Nova. A gente recebeu aqui o pessoal da PCS, adoramos a palestra, o conteúdo. Acho que ela é muito informativa e acredito que realmente a carne suína vai ter um grande futuro. Boa tarde, pessoal. Aqui é a Edna da Mix Nova, sou consultora técnica comercial. A palestra que o Ferreira deu pra gente aqui hoje, conversou com a gente, foi de enorme conhecimento, agregou muito e o legal é que interagem com todos da equipe. Acredito que foi uma grande informação para todos eles. Olá, meu nome é Carla. Aqui tivemos aqui a palestra com o Ferreira, uma palestra com muitas informações de conhecimento que traz para a gente exatamente onde nós estamos, para a gente ter responsabilidade, orgulho no que fazemos. Então trouxe muita essa reflexão sobre onde nós estamos e onde nós queremos chegar. Então uma palestra de muita valia, com tanta informação e de uma pessoa com tanto conhecimento. Então, muito obrigada. Olá, meu nome é Guilherme, né? Eu achei excelente essa palestra, né? Tem muita informação que realmente não tem acesso, não sabia, né? E eu gostei bastante, né? Então, muitas coisas eu vou procurar pesquisar mais, para tentar aprender mais informação, mas foi excelente. Olá, meu nome é Jaqueline, eu trabalho aqui na Mix Nova. Eu achei a palestra super interessante, tinha coisas que eu nem imaginava que era sobre suíno. Eu super gostei da palestra, super agregou no meu conhecimento. Muito interessante, gostei mesmo.